Rock-a-bye baby in the treetop, as the wind blows the cradle rock. Tá ouvindo essa canção lá em cima? É a lenda do pico da canção de Ninar. Tudo começou a bordo do meu barco há 20 anos. Sim, senhor, tínhamos feito uma grande pescaria de atum azul. Sabe que urso polar gosta de peixe. E também os pinguinzinhos.